Boa noite, chat! Boa noite! Como vocês estão? Bem? Sextou, hein? Oh! Inclusive, essa semana eu tô feliz, hein? Sabe por quê? Sabe por que eu tô feliz? Porque eu fiz todas as lives da semana! Nada me derrubou, nem a dengue! Tem como virar membro? Infelizmente não, Mizu. Infelizmente não, a gente tá nessa jornada. Falta pouquinho pra gente virar. É, chat, hoje eu tô miniatura, tá? Ai, eu tô do lado errado. Ah, oh my god. Ninguém viu, ninguém viu. Calma. Pronto, agora eu tô certa. Oi. Oi, tudo bem? Como vocês estão? Como vocês estão? Deixa eu dar oi pra todo mundo. Ó, as convidadas de hoje, elas já estão aqui, tá? Elas estão no Discord ali fofocando. Focando não, né? Elas tão trocando ideia, ok? Oh, meu Deus. Apaixonado misto mandou R$ 1. Olá, cara donzela, encantado pela sua beleza, apaixonado estou. Estarei Oh. disposta a jogar TFT mais tarde. TFT! Que convite indecente, misto. Eu não abro meu LOL. Tem uns dias. Mas, ó, me adiciona lá, que quando eu tiver online a gente joga assim. Inclusive, eu estou procurando duplas para duplas dinâmicas no TFT. Eu amo esse modo de jogo, mas ninguém quer jogar TFT comigo. Porque todo mundo fica falando que é LOL, cara. Mas não é LOL, as pessoas não entendem. Não entendem. Enfim, deixa eu dar oi para todo mundo antes da gente começar a live oficialmente. Oi, Mizu! Inclusive, Mizu, seja muito bem-vinda. Seja muito bem-vinda à guilda. Espero que vocês gostem das nossas lives. Oi, Paulo. Oi, Foxy. Oi, Andreu. Oi, Rafa. Oi, Filion. Oi, Matheus. oi, Edites da Gabia. Tudo bem? Oi, Kenzie. Oi, Albert. Boa noite, Zumi. Está linda e fofa hoje. Hoje eu tô. Hoje foram muitas collabs, chat, antes de vir aqui com vocês. Foram muitas collabs e aí a minha energia, vulgo a bateria do meu telefone, acabou, entendeu? Então hoje estou potoca. Hoje vai ser uma livezinha mais comfy, não vai ser muito caótica igual as últimas foram, cheia de gritos e explosões e gente morrendo, entendeu? Não. Mas hoje vai ser uma live mais comfy. Tanto eu quanto a Mayu, a gente tá bem cansadinha do nosso dia todo de live. Pra quem não sabe, eu tô desde as 9. 9? Eu acordei 9, porque hoje a gente tinha collab na Kalo, então tô desde as 9 fazendo live. Tô um pouquinho cansada. Mas é isso, é isso. Espero que vocês gostem da live, mesmo ela sendo mais comfy assim, sabe? Vai ser legal do mesmo jeito. É só o Mizumi sem bateria. Basicamente. Izumi, meu VTuber favorito, faleceu. Eu sinto muito, André. Eu sinto muito. É muito triste. Eu não sei nem o que te falar. Não sei nem o que te falar. A mulher é uma máquina. Então, eu tô surpresa comigo mesma, sabia? Eu não sabia que eu tinha essa capacidade de participar de tanta collab num dia só. Live Conf apanhando de Pokémon. Você descreveu muito bem, na verdade, Kenzie. Você descreveu muito bem, porque, pra quem não lembra, sábado passado a gente teve nossa live de Pixelmon, a primeira live de Pixelmon com a Mayu e com a Kalo. E, tipo assim, os Pokémons eles macetavam a gente, entendeu? Nosso Pokémon, meu Pokémon, a Chikorita lá no nível 4, aí vinha um Pokémon do além me bater, nível, sei lá, 18, entendeu? A me diz que é proibido jogar LOL. Devia ser, mas eu gosto. Então eu cometo esse crime. Enfim, eu vou desmontar as meninas, tá, chat? Eu já vou desmontar elas. Não, hoje, como eu tô cansadinha, não vou dar muita enrolada. Não vamos ter nosso termo, infelizmente. Mas é isso. Hello. A mãe, véi. Mayu, eu queria dizer. Então. Eu queria muito dizer que, cara, eu comecei o dia hoje com a Mayu e ela tava, tipo, do tamanho da Kalo. Entendeu? Aí, na live dela, ela já tava um pouco menor.
Entendeu? Na da Mi, ela foi no normal. Mas agora, ela tá no tamanho mosquito. Small. Exato. Olha o mosquitito. Sabe? Apaixonado misto mandou R$1,01. Pronto, sua dupla está aqui. Como posso te contatar? Manda invite no LOL. Meu nome é Gatineu Salsicha. Qualquer coisa, entra no nosso Discord que eu mando lá, tá bom? LOL. A Gatineu Salsicha. Pelo menos eu tenho um nome fofo, vai. Eu não sou, sei lá, o. Não sei um nome. Você sabe algum nome aí, Kala? De LOL? Bafo de Zantex, meu. Nossa, graças a Deus! Graças a Deus, Nossa! vocês não ouvem a Kalo. Nossa, e eu aqui falando com elas. Nossa, ainda bem. Nossa! Nossa, graças a Deus vocês não escutaram o que eu falei, mano. Eu falei muito na automática. Muito obrigada por me avisarem só agora, chat. Não dá pra te levar a sério com essa carinha. Não, não tem que me levar a sério, cara. Eu sou uma pessoa Tá séria. brava. Um leve Brava. medo, cara. Tem que ter medo, entendeu? Tem que me temer. Abi? Quase papoquei, mano. Eu saí voando assim. Mano, Adecolou, acalo, mano. acalo, acalo. Passou dos limites agora, tá? Mano, eu juro que eu falei no automático. E aí eu me toquei. YouTube. Aí eu. Ai, como sempre, chat, eu esqueci de fixar a mensagem. Calma. Repete aí, Calo. Eu não. Não, ela só vai repetir na live dela da Twitch. Na minha, ela não vai, Eu não posso repetir tais palavras, gente. Eu não posso. Fala na minha DM. Fala na minha DM. Eu genuinamente quero entender o que eu ouvi. Ai, cara. Ah, entendi. Eu falo, não sei, aí eu. Ah, meu Deus, cara, É, como foi que tenebroso, fica? cara. Eu me senti naqueles desenhos animados que, tipo, alguém fala algo muito cabeludo e aí começa um som, sabe, de trompete, carro De batendo. golfinho, É, sabe? foi Mano, eu esse o juro pra vocês, nível. é porque eu já caí contra um cara que tinha esse nick. Aí por isso que veio na minha cabeça. Meu Deus, mano. Foi tipo assim. Calo, fala o Nick. Aí ela. Ah! Entendeu? Entendeu? Foi tipo. Ah! E Sim. o meu áudio jogando Outlast. Sete, inclusive, isso já apareceu em outras lives, mas eu nunca mostrei pra vocês. Vocês acreditam? Vocês acreditam nessa audácia? Cortaram um grito meu jogando Outlast Trials e botaram no Discord. E é esse aqui, ó. Alguém aperta pra mim? Isso sou eu gritando. Isso é terror genuíno, entendeu? Mas É muito bom ao mesmo horrível, é tempo. horrível. É incrível. É um terror absoluto vindo de lá de dentro, sabe? É muito triste, cara. É. Agora eu posso. Isso é você? Sim, isso sou eu. Por incrível que pareça. Izumi, você quer evoluir seu Pokémon? Sim! Inclusive, vocês sabem qual nível a Chikorita evolui? Porque tá difícil. Ah, ela tá sofrendo, coitada. Os meus mods. Eu amo meus mods. Eu amo meus mods. Porque, tipo assim, olha os caras. Eles chegam, eles não me dão nem boa noite. Mas eles me mandam assim no chat: vou chegar daqui a pouco. Tô aprendendo a instalar fita LED. E é isso. Ponto. Não há discussões. Não que eu fosse, né, gerar discussões, mas. É. E tá tudo bem, entendeu? Boa noite, Eu Zu. Muito acho. obrigada. Agora eu tô feliz, vagabunda. Pode ir instalar sua fita LED. Caça torre fantasma no pântano pra upar mais rápido? Tem isso?
Bom, você tinha casa de abóbora, né? Oi, boa noite, Licus. Boa noite, senhor. Bom, chat, bora jogar? Antes disso, deixa eu só dar uma recordação, apresentar as meninas mais uma vez. A gente tem passado alguns dias juntas. Apaixonado, opa, misto, pera. Mandou R$1,02. Uhum. Manda lá no chat, please. Ok, com a número PMB. No final da live eu mando, tá bom? Pode deixar. Eu não costumo abrir meu Discord durante a live. Mas, ó, deixa eu apresentar as meninas. Em cima de mim, temos a grande, gigantíssima, eu nem sei se a palavra existe, gigantesca Mayu Yu. Oi, gente. É isso. É isso, é isso. Até apresentação. É o melhor, é o esse meu foi, melhor. É o que tá dando para as 7 da noite. E aqui embaixo temos Calu, a maior passarinha de todos os tempos. Diretamente da feira de Itapuã, um siri fazendo barra. É, eu gosto muito desse vídeo. Ela é realmente gigante, sim, chat, sim. A que leva a Chicorita? A gente vai ver isso agora, juntos. Agora que elas se apresentaram. Deixa eu trazer essa tela pra esse lado aqui. Deixa eu abrir o meu Minecraft. Gera aí o código pra nós. Railroom. A Marion. A qualquer momento. Ok. Tô entrando no mundo. Ok, eu cheguei. Ah, é verdade, né? A Calu tava traindo movimento, a Calu. Eu? A Calu tava construindo uma casa só pra ela, chat. É. É só. Só pra ela. Não tem nem vergonha na cara. Eu tava lá construindo, mano. Demorar com nós é só chegar até aluguel. Eu sou pobre. Não tenho nem Pokémon direito, Calu Pintita. E você já quer me cobrar aluguel? You crazy. Tá, gente, eu vou pegar aqui o código, peraí. Faruel mandou R$5. Não tem membro então? Tó. Acho que é melhor, não sei. Boa muito noite, meninas. Muito obrigada, Faruel. Muito obrigada pelos 5. É, não tem membro, cara, mas logo a gente tem, logo a gente tem. Eu tenho fé. Deixa o like, dá view. É verdade, é isso. Enquanto isso, enquanto a gente não tem... enquanto a gente não tem membro, deixa o like, dá view, entendeu? É a ajuda que a gente pode ter. Mas a gente já tá bem perto de conseguir, então logo vem, logo vem. É só ter fé, chat, é só ter fé. Izumi, o segundo e último Pokémon não é bom? Você tá falando que a minha Metapod não é boa? Nessa fala, entendeu? Entendeu? Eu não tô vendo como que ela pode não ser bom. Perfeita, cara. Fala da minha metapoda. Diz que é muito bonita, Calu. Ah, não, Calu! Calu do nada entrou em batalha comigo! Rejeita, rejeita! Esqueci o botão, só queria atacar meu Pokémon. Do nada, um Gastly. Queria mostrar meu filho. Ele é lindo, cara. Eu tô muito triste que eu tava sem Pokémon, que todos tinham morrido nessa hora. Aí eu, gente, tem um Gastly. Podem pegar. Ô, Calu, eu vou usar aqui tua fornalha, tá? Eu preciso de comida. Ok. Eu também preciso. É meu pagamento pela estadia. Meu jogo tá em inglês. É só apertar ESC. E nas linguagens lá, idiomas, dá pra mudar. Thank you. É nóis. Level da Chicorita? Vocês querem que eu tire vocês, chat? Vocês querem se ver? Assim, pelo menos, vocês conseguem olhar ali, né? Me digam o que é melhor. Mas a minha Chicorita tá level 12. Tá level 12. Ela tá evoluindo. Meu Deus!
Eu esqueci que tinha NPC nesse negócio e veio correndo um homem aqui. Meu Deus. Os NPC são assustadores. Eles são assustadores, cara. Olha a cara dele. Eu quero o Fabebê. Você achou o Fabebê? Não, eu acho... Meu Deus. Esse é o dia mais feliz da minha vida, gente. O que, que você conseguiu? Eu achei o Mimikyu. Onde? 17. Onde você achou? No meio das florestas aqui. Vai, Skitty. Mas da floresta rosa? A floresta rosa. Ok. Ai, meu Deus. Vamos, Chikorita. Vai, Skitty. A gente tem uma missão, cara. Eu quero um Mimikyu. O Skitty se matou. Oi, Ryomen. Tudo bem? Boa noite. Quando vai ter membro? Quando o YouTube liberar pra nós. Em breve. Tem nem um pãozinho aí, uma comidinha. Pô, tá aqui um monte de galinha em você. Aonde? Vai, teu Pokémon comeu, tá ligado? Não, tá aqui, tá em mim não, pô. Não tá comigo também, não. Mentira, tá sim. Ai, ai. Eu, desculpa te dar galinha, inclusive, tá calor. Espero que você não leve pro pessoal. Ah, não. Eu já acostumei, me acostumei. Uhum. Porque quando querem meu mal... Não! Eu não quero, meu irmão. Aí eu tô indo pro lado errado. Tá difícil, mano. Gente, eu acho que a gente nunca mais vai sair dessa floresta rosa, entendeu? Eu quero morar aqui. Eu quero morar aqui também. Todos meus pokémons estão morrendo pro Mimikyu. Conceito. É. Eu vou morar aqui. Gente, eu não sei construir. Nem eu. Sabe como que vai ser minha casa, Mayu, mais uma vez? E tá tudo bem, viu? É, exato. Você pode ficar comigo, tá, Mayu? Eu não vou te cobrar aluguel. É. Esse urubu do Pix aqui. Ave Maria. Tudo eu. Mas, Izu, quando você vai pegar um execute e nomear de Vander? É verdade. É esse que você quer com seu nome? Conseguiu? Todos meus pokémons morreram. Você quer que eu te ajude? Eu não sei. Ele é nível 37. Nossa, eu não consigo te ajudar, não. F Mimikyu. Que não dá, não. Tá paralisado, entendeu? Eu vou jogar as bolas enquanto isso. Complexo demais instalar fita LED. Bora ver Pixelmon, então. Esse aqui é só você sentar e assistir, entendeu? Mas acho que eu vou fazer um abrigo de verdade pra gente, sabe? Porque eu tô cansada de ser nômade, de ficar com 500 coisas no inventário igual eu tô. Eu preciso de organização, entendeu? Eu não funciono sem. Não deu certo. Eu tenho um Clefairy aqui, se alguém quiser. É, então, eu nem tenho Pokébola pra te ajudar, mano. Deu nada. Pokébola, mano, se tu tacar neles. Um coffin! Eita! Me identifico. Eu parei um coffin. Tu agora, Mayu. Eu nesse momento. É mesmo. Aquele Pokémon de gelo que tem um ranho caindo do nariz. Eu esqueci o nome dele. Eu sei qual é. Pô, mano, deixa meu ranho. Desculpa, isso foi muito maldoso. Vou jogar catarra em tu. Amanhã tem live? Não tem, Mizu. Eu faço live de terça a sexta-feira. E posto alguns vídeos durante a semana. Inclusive, nosso próximo vídeo que vai sair é de The Sims 4, chat. É da nossa série de delícia ao luxo. Eu estou empolgada, estou empolgada. Vou gravar ele amanhã, inclusive. Cara,
Cara, eu tô num lugar aqui que eu não sei subir. Macrow! O Mimikyu é muito difícil de pegar. É, então, mano. Percebi. Mas a minha Chikorita é nível 12, então, meu amigo. Olha, Mayu, eu já tô cavando um buraco, hein? Eu tô roubando gente. Ô, Calo, de onde tu pegou essas madeiras vermelhas? É a madeira rosa aqui? É tábua de cerejeira. Ah! O que é isso? Sua Chikorita é gigante? Ela é só isso, né? Esse é o problema dela. Como que eu... Tá com o meu Pokémon mesmo? R. Mano, minha Chikorita tava andando por aí até agora. E eu achando que ela tava aqui pleníssima. Falei, falei. Ela é doida. Vou trazer minha única tocha aqui pra dentro. Não tá fácil pegar esses carvão aqui. A lojista me olhando enquanto eu roubo ela. É a vida, viu? Ó, gente, a gente foi abençoados com carvão, entendeu? Na hora que eu mais necessitava. Eu tô com 40 carvão. Obrigado, Deus do Minecraft. Obrigada, Herobrine. Obrigada, Não, pera. Oh my God. Por que que eu repito as coisas que a Calo fala? Eu não sei. Obrigado, minha senhora, por ceder todas as suas coisas, todos os seus bens. Clefairy! Clefairy! Eu amo a Clefairy. Gente, eu tô conseguindo jogar Mine. Opa! Eu tô isso... com dois chunks de distância, tô... Mas será que isso quer dizer que você consegue streamar Mine? Aí é outra coisa. Acho que é diferente. O ratatá. Ira paparapu. Alô? América, ya! Quando vocês se perguntam o que passa na minha cabeça, vocês estão assistindo essa live, saibam que é exatamente isso. Hello. América, yeah. Eu só tô botando pra fora meus pensamentos, sabe? Ai, deixa eu me ajeitar. Oi, chat, eu vou botar madeira de cerejeira aqui, porque é muito bonita aquela madeira de cerejeira. Gente. Moço, você pode sair daí? Gente. Oi. Eu Ai, sou Pokémon, gente. Sai. Fugi, pera. Alô. Sai, cara. Gente, eu achei uma pônita. Mas assim, não é qualquer pônita, tá entendendo? É a pônita rosa. Meu Deus. Meu Deus, ela é tão linda! A Mayu... A Mayu é aquela... Aquela Agnes, tá ligado? O meu malvado favorito com unicórnio. Qualquer Pokémon que passa na frente dela... Automaticamente. Oh my God. A My Little Ponyta. Vai, Frock. Gente, eu vou cavar um buraco bem grande. Eu quero que seja bem espaçoso, porque eu estou com trauma dos meus abrigos antigos. Eu acho que eu tô começando a aprender com o tempo, sabe? Aham. Então, Chad, quando eu disse que essa live ela ia ser mais comfy, porque provavelmente eu vou passar muito dela cavando.
Let's go. Espero que vocês não se incomodem, entendeu? Let's go! Mas live de Minecraft não é sempre isso? Não, pô. Que isso, Mayuyu? É Pony Time! Tô bugando! O Frock tá rodando! Gente, eu não tô bem. Meu Deus, o povo cabo! Cada uma com a sua obsessão, né, véi? Não é não, Chikorita? Nossa. Mas o pior, véi, eu só preciso de um abrigo porque eu quero guardar essas coisas. Eu não aguento mais ficar jogando coisa no chão. Raticate está me atacando, socorro. Eu não aguento mais. Mano! Pokémon gigante, ele matou meu skit! Cara, eu não tenho madeira. Não tenho madeira, chat, eu não tenho madeira. Raticate, mano, do meu tamanho, gente. Não sabia que esses bichos eram tão grandes, não. Tamanho real aqui, tá? É um Gabiru. É um Gabiru! Olha isso, velho. Que vida triste ter que ficar jogando os negócios tudo fora. Vou ter que pegar mais madeira. Ok. Eu não alcanço. Vou pegar daqui. É porque eu quero algo rápido, tá, chat? Não me matem. Por favor. Ai. Eu só quero achar o fã bebê. Mano, o pior é que ele é tão minúsculo, Mario. Tão minúsculo. Vou me guiar pelo mapa. Gente, cuidado com esse Raticate, viu? Pelo amor de Deus. Bicho doido, tá bom. Que é isso, maluco? Desculpa. Não, eu não consigo focar, gente. Pixel Mon é... Rosélia! Oh, my God. O Metapod Pokémon mais forte desse jogo. É, então, como que pode, velho? Meu chat tá falando mal do Metapod, mano. Simplesmente o melhor Pokémon de todos os Pokémon, sabe? Peguei! Ai. Pegou o quê? Pegou o quê? Pancabum! Opa, Pancabum! Ele é tão fofinho. Ai, não, eu bugando de novo! Oi, gentlemen! Boa noite! Oi, gentlemen! Agora eu posso guardar 50 mil pedras que eu tenho no meu inventário. Entendeu? Eu vou guardar coisas de Pokémon. Eu não faço ideia do que são. É uma boa. Não, mas as Pokébolas têm que vir comigo, né? Pikachu! Vai, Pikachu! Que isso? Pegar terra. Terminar de quebrar essas árvores. Pikachu preocupado, agora ele tá com insônia. Ah, não. Pobre Rosélia não, pobre Pikachu. Bichinho. E o like, hein, chat? E aquele likezinho de sexta-noite pra nós ficar feliz. Aí agora, será que eu alcanço? Opa, não sei. Tá vendo? Conquistando o impossível, cara. Desde sempre. Izumi Momo. Gameplay. Ok. Agora eu vou fazer um piso, né? Putz, eu botei coisa embaixo, então eu vou ter que fazer o piso pra baixo. Vai, Ratatá. Quem diria, né, que eu teria um Ratatá Shine. Mano, isso aí, cara. É muito aleatório. É muito, muito, muito. Do nada um Ratatá Shine. Só quem viveu sabe na última live. Out of nowhere. A Rosane vendendo o Ratatá. E é uma moça. É uma ratata. É a ratata. E...
Madeira linda, cara. Sim, cara, é muito bonito. Olha isso. Eu tô apaixonada. Vou ter que cavar um pra cima. Calma, chat. Calma, uma coisa de cada vez, entendeu? Ih, tá chovendo? Peguei você, né? Let's go! Let's go! Cadê isso? Cover de esse meu jeito de viver. Ninguém nunca foi igual. Eu não faço nem ideia de que música é essa, né? Apertura de Pokémon! Meu desculpa. De viver. Eu não sei. Ninguém nunca foi igual. Eu sou poser, eu só jogo jogos. A minha vida é mesmo. O bem vencer o mal. Os filmes são bons, os filmes são muito bons. Vocês já viram um Detetive Pikachu? Já, eu adoro. Eu você gosta? De um bebê, eu vou chorar. O bebê. Mano, o ponto eu fraco choro. Da Mayu é o Flabebê. Vocês não têm noção, porque tipo, é, um é o menor Pokémon que existe. E ele mora dentro de uma flor, abraçado com uma coisinha da flor. E o nome dele é Flabebê. A Mayu explodindo agora. Emoção. Nossa, quase matei ele. O chat tá ficando bonito, tá? Com essa madeira. Não ia dizer nada. Só tá ruim de pegar essa madeira, mas tirando isso, as árvores são muito altas. Explica esse conceito de estar chovendo forte, tipo, isso muda alguma coisa? É que aí pode spawnar bicho, eu acho, e o Creeper pode levar-lhe um raio na cabeça, eu acho que tem uns negócios assim. Só que mas nesse caso aqui não tem... É, então, o Pokémon, não sei. Ah, tá, é um... Desculpa, fui longe. Não, não. É que eu acho que deve influenciar, porque tá, tipo assim, ó. Flabebê se libertou, está chovendo forte. Sim, influencia. Mas eu não sei ao certo o que cada coisa faz. Tem a tempestade... Eu amo a tempestade de areia que você fica tomando pedra na cara. Incrível. É incrível, cara. E você e seu inimigo lá. Tem o Flabebê do meu lado. Você viu? Você viu como ele ficou? Nossa senhora, quase não vi. Ele é um bebê. Sim, é um bebê. Ele escapou, mano. Ele é um Flabebê. Gente, eu joguei umas 6 Pokébol, né? Cara, ele é tão pequeno, ele é tão pequeno que a imagem dele é a qualidade é bem baixinha. A chuva aumenta o ataque de certos pokémons, falaram, Mayu. Será que é por isso que meu Froak quase matou o Flabebê? Não faço ideia. É, peguei. Ei! Eu também tenho o Flabebê agora. Boa! Mano, eu tenho um buraco. Essa é a minha conquista do dia. Flabebê. Eu não tenho o Flabebê. Tem que pegar o Flabebê. Eu não tenho. Aquele Pokémon que vira Altaria. Vira uma Altaria? Que vira... Não, a Altaria, que ele é tipo um passarinho com nuvens. Ele é tão evolui, fofo. Ele é a pré-evolução da Altaria. Eu amo esse Pokémon, cara. E ele tem umas merchs muito bonitas. Sim! Cara, tipo assim, eu gosto muito de Pokémon. Meu problema é que eu sou pobre, entendeu? Sim, e que a gente mora no Brasil, né? Isso é uma coisa muito triste pra quem gosta de coisas do outro lado do mundo. Sabe, inclusive, eu tenho a maior reclamação da minha vida pra fazer, entendeu? É tão ruim gostar de coisas do outro lado do mundo, porque, assim, eu quero comprar uma cartinha de One Piece, cara. Uma cartinha, sabe? E eu não quero ter que pagar, sei lá, 5 conto, sabe? 5 mil reais numa cartinha. Uhum. Sabe? Eu entendo. É um absurdo, é um absurdo. Um deck inicial, cara, muito caro.
Um rim por uma cartinha. Então, é tipo isso. Bom, eu nunca vou ter a cartinha lá do Ace que eu gosto. Sabe? Ponyta é fogo, né, gente? Aham. Uhum. E essa Ponyta? Eu não posso ver os status dela, não tem como? Ah, sumário. Comi. Eu não acho que essa Ponyta é fogo. Não, se ela é rosa e azul, roxa, não é de fogo, não. É uma nova, cara. Eu não sei há quanto tempo ela existe, mas eu lembro de encontrar ela nos lugares, nos pokémons que eu joguei e ficar tipo, what? Ela é muito bonita. Ela é. Alguém sabe, chat, do que ela é? Oi, Antony, tudo bem? Mas o Sorinite não tinha atacado? Ela tá atacada, mano. Tá atacada, mano. Tanto que ela tá minusculita ali em cima, entendeu? É o jeitinho que ela tá falando hoje, tadinha. Desde as 9 da manhã. Então, mano. Desse jeito. Como pode? Toda mesquitinha. Toda mesquitinha. Peraí, gente. Oh, para, pô. Para, pô. Eu derrubei meu negócio. Fazer uma porta, né, chat? Oh, a porta também é vermelha. Oh. Eita, Chikorita caindo do céu, velho. Do nada. Isso, cadê você? Eu quero mostrar pro chat, meu fã. Olha, eu tô perto da Kalo. Oh, o bom que meu Roselia é um Roselia, então ele vai virar um Roserade. Você consegue me ver pelo minimap, eu acho. Ah, eu consegui. Só ir pra cá. Ai, ai. Isso, pitoquinha assim, uai. Eu tô pitoca, cara. Hoje eu tô cansada. É, eu tô cansadinha. E eu falei, ah... Vai ser uma live mais comfy, que eu não preciso me preocupar com muita coisa. Eu peguei o fome de ter a sua amarelinha. Mano. O teu, que qual é a flor dele, Calo? Não sei. Porque tem um de florzinha vermelhinha. Engraçado! Me larga! Que isso? Alô, Psica, você tá bem? Você é um nome. Eu acho que ela não tá bem. Eu acho que ela não tá bem. Meu Deus. O que foi, Calo? Cara, eu tava batendo no... Eu tava aqui pegando umas folhas pra enfeitar minha casa. Do lado, um palmiar de mim deu um pau, literalmente. Matou meus Pokémon. Chikorita gigante. Matou meus Pokémon. Achou minha Chikorita? Tá, tô atrás de tu, né? Ah, você tá aqui? Oi. Vamos aí. Joguei comida pra tu. Obrigado. Obrigado pela Olha. Torta de abóbora. Cadê? Cadê? Mano, cadê? Oh! Oh! Oi, bebê, cara. Ele é abraçadinho. Oi, cara. É muito fofo, é muito fofo. Olha isso, chat. So sweet. Tem mais, ó. Vou mostrar. Mostra. Ele é o Skit. No meu Flabebê. Você tem que jogar ele. Ó. Oh. Oh. Eu amo Skit. Gente, vocês vão ver uma tendência, aliás, que a maior parte dos pokémons da Mayu são rosas, tá? Putz, é então. Olá. Meu Flabebê tem a flor rosa. Ah, oh. Lindo. A bundinha do Clefairy, olha. O que mais, aí. Mayu? Ó, agora não vem mais rosa. O Froak, né? Todo mundo conhece. The Chosen One. The Chosen One, sim. A minha Chikorita também é The Chosen One. The Chosen One. Mayu, aí, você tem um ferro? Pica? Não. É verdade, você pegou um Pikachu. Gente, meus Pokémon tá muito tortinho, ó. Eu tenho isso aqui, ó.
Ih, a minha escurita tá incapaz de lutar. Será que ela morreu? Ela morreu! Como? Como? Cara! Eu não acredito, mano. Eu tenho os piores Pokémon disso aqui. Ó, eu tenho isso. Um champete. Essa bomba. Um Hoot-Hoot. Entendeu? Eu tenho... essa outra bomba aqui. Oh, meu Deus. Esse aqui eu tenho orgulho. Ah, eu tô adorando, que bonitinho. Esse ele nem é tanto, lindo. Mas eu quero que ele evolua, então... É incrível. Ele vai ter que ficar comigo. E, mano, lindo. Simplesmente o melhor de todos, tá? O mais forte. The incrível. The amazing Metapod. Eu tô vendo um Gastly no mapa. Eu fico Opa. Vendo no mapa, no minimapa. É por isso que eu fico vendo os bichos. Uhum. Gastly aqui, vou atrás. Vai lá, vai lá. Eu já vou pegar mais Pokémon também, eu só quero acabar isso aqui. Ó, tem um Skitty aqui. É nível 2 ainda. É rosa? É rosa, o Skitty é o gatinho. Eu sei, eu sei. Mas é que não tem duas cores dele? Eu não tenho certeza. Não sei. Cadê o Gastly? Era pra estar aqui. Mano, a Mayu já tá cracuda de onde achar os bichos, tá ligado? Do mapa. E no mapa, ó. Não, eu sei, entendeu? Mas eu sou toda perdida. Eu vou ter que reviver aqui minha Chikorita, velho. Me dê um minuto. Me dê um minuto. Aconteceu um crime. Slowpoke, né? Slowpoke. Nossa, eu joguei muito de Slowpoke no Pokémon Unite. É brabo. Nossa, Jati, vocês gostam de Pokémon Unite? Assim, só uma pergunta de quem não quer nada, entendeu? Vocês assistiriam lives de Pokémon Unite? Eu já joguei, mas eu dropei. Cara, eu joguei muito, Jati. Mano, teve uma época que eu tava cracuda pegando o rank no Pokémon Unite. Meu Deus. Eu ganhei umas coisinhas nele. E eu cheguei longe, tá? Eu cheguei longe. Só que aí ninguém joga, cara. É muito triste. Eu achei o Chupete. Ele vira o Banette, que é literalmente o Pokémon fantasma que eu tenho mais medo, entendeu? Ou seja, eu vou pegar ele. Aí. Ai! Prepara. Nossa. Mano. Como eu sinto falta de um mod de TP, cara. Eu acho que a próxima coisa que eu vou fazer da minha vida é adicionar um mod de TP nisso aqui. Não tá fácil. Cair nos buracos. Fiz o apoio total, viu? Se quiser gente pra jogar, tem eu. Tu joga o Aizionha. É. Mas é, velho, é muito gostosinho. Nossa, quantas vezes eu já não peguei o Sui. Oh. Nossa, esse Pokémon aqui é muito Mayu, cara. Peguei o Chupete. É muito Mayu isso aqui. Você está falando. Daquele Deerling? Ai, dele. Aqui tá cheio, né, de Julinho Rosa. Aham. Eles são lindos. Tá, tem um monte em frente ao buraco. O buracasa. Eu tô procurando... Eu queria um Gastly. Chikorita, ali, cara. Lendinha! Como esse é maior, vamos pegar esse, então. Vou dar um take. Eu acho que ela não deve morrer, né? Nossa, não consigo nem me ver, mano, aqui. Calma. Não, não morri, não. Então vamos na calma. Na calma e no talento. Vou ficar no lurk. Obrigado pela companhia, filho. E obrigado pelo lurk. Com o Vavá. Sai dessa vida, hein, filho. Cara. Tá entendendo? Melhor. Hein? Valorant. Eu jogava, mas perdi a conta, o Pokémon Unite. Será que ainda jogam hoje em dia? Yeah, ok, eu peguei. Ah. Ah, agora eu quero um Fabebé. Olha a casa da casa. Como que eu dou zoom no meu minimapa? Pronto. Eu não sei. É mais e menos no teclado. Tem um Starmie perto da Calo. Tá aqui. Aí, eu tô vendo um Flabebê. Eu tô vendo um Flabebê no mapa. Ele tá por aqui. Aqui. Ai. É o Itário. Ui. Nível 10. Eu gosto de pokémons aquáticos. Squirtle! Diz ela enquanto acha um Squirtle. Oh my God, Squirtle!
vai, Rosana. Gente, pra vocês terem noção, eu joguei tanto esse Pokémon Unite que eu tenho skinzinha, entendeu? Não, eu não quero escapar, eu apertei. Ai, tá tudo bem. Vamos jogar Pokébola porque eu tô traumatizada. Cara, o Squirtle é tão desgraçadinho. Mas, cara, eu era muito tóxica no Pokémon Unite. Eu tenho um problema, chat. Quando eu começo a, tipo, realmente jogar os jogos e ler sobre e ficar, sabe, cracuda no jogo e tá determinada a ficar boa, eu tenho o problema que eu xingo todo mundo, entendeu? Meu Deus. Eu não consigo ser uma pessoa normal. Vou achar o centro. Vou marcar aqui nossa casinha. Antes de tudo. Eu tenho certeza que eu vou perder ela. Nossa, qual era o botão que salvava a coisa, velho? X, Z, V, B, B. Abrir. Mas ela bugou e tá indo embora, mano. Tá andando pra longe. Ela... Ai, cansei. Não quero mais. É. Ai, cara. Ficou rita. Usei aqui um Lit Seed, entendeu? Tô na paz. Só esperando. Starry! Você viu teu Starry? Ele matou a minha Chicoreta! Isso não se faz. Level 32, cara. Nossa. E eu só tava passando, tá ligado? Ai, não, véi. Não, de novo não, cara. Minha Metapode, ele matou minha Metapode. Não. Ele não me deixa fugir. Ele tá determinado, cara. Eu quero escapar. Me deixa embora. Me deixa embora. Oi, Blade. Tudo bem? Caro. Eu não quero. Eu não quero. Misericórdia. América, ya. América, ya. América, ya. Hello. Gente, pra onde é a cidade? Hello. É onde tem um monte de NPC. Oh my god, oh my god, oh my god. Olha isso. Pianista mandou R$1,03. Eu te entendo. Quando eu levo um jogo a sério, eu dou tudo de mim pra ser melhor. Tá entendendo, pianista? Tá entendendo? Eu era muito tóxica no Valorant. Mano, olha uma Caterpie. Eu era muito tóxica no Valorant e eu comecei a ser tóxica no... Oi. O que tá acontecendo? Onde? O quê? Do meu lado, do meu lado! Não tô vendo. Aqui, ó. Eu falei, pô. E Mayu? Eu tô numa batalha. Ele tá indo aí, ele tá indo aí. Eu não roubá-lo. É, já que ela não viu, ela não deve ficar triste, né, chat? Se ela não viu, o coração não vai sentir. Peguei! Ok, Mayu. Oh, meu Deus! Eu tenho o Cherubi, eu peguei o Cherubi. Ah. Que é depois, que isso faz? São dois desse, né? Que é isso aqui, gente? Ah, isso não faz nada, cara. Meu Deus, que coisa horrível! Ele é muito feio. Que coisa horrendo. Horrível! Horrendo, horrendo, horrendo. Tô pegando, hein? Uma hora... É perto da água, você o bicho me matou, na moral. Eu não acredito. O ataque dele foi super efetivo. Tem que manjar os tipos dos Pokémon. Não, é que meu Pokémon... Eles morreram, né? Então eu tô usando os... Os, né? Entendi. Tem um Flá bebê de Flá azul aqui. Deixa eu tacar aqui. Minha Pokébola. Venha. Venha! Saúde, obrigada. Eu queria um Ledibar. Comprei a fita de LED, mas não comprei fita dupla. Meu Deus, meu amor. Putz.
Putz. É tudo que eu tenho a te dizer. É pra cá. Eu caí. Quem nunca, oh, né, Deus. Fez umas dessas? Tá tudo bem. Não se sinta triste. Eu também já fiz umas assim. Se te consola. Aí ele fala, não, não me consola. É, então, já pensou. Ele, não, na verdade, isso só piora. Aí. Mas ele não é ruim, tem, né? Tem um poliwag na água, viu? Se alguém gosta do poliwag. Poliwag. Mano, eu tinha tantos poliwag daquelas maquininhas de um real, sabe? Sim, eles são fofinhos. Eu tinha muitos. Eu vou botar minha Fla Bebê aqui. Botar minha Rosélia. E acho que é isso. Talvez eu goste de planta, né, véi? Não sei. Eu gosto muito de Pokémon planta. Mas... eu amo Pokémon planta também, mas talvez eu esteja exagerando. It's fine. Oi, Mayu. Oi. Mayu, tem um Mayu. Pokémon rosa aqui que eu não... cadê? Oh, meu Deus. Oh. Olha a carinha dela, mano. Olha a carinha dela, Mayu. É tão pintinho, ela abraçada com a Flor. Oi, Manu, tudo bem? O Flor Bebê! Pra bebê! It's pretty! Ai. Esse eu acho que cascaria a carinha dele. Olha, a Iso, Geodude. Mano, por que, cara? Você tem que pegar um, Iso, aqui, ó. Tenho que pegar um? Não, eu não quero um Geodude. Ele fala igual a você. Não! Ele fala assim. Se tu falar Geodude com a voz grossa, é literalmente ele falando. Eu tenho que fazer isso quando vocês menos estiverem esperando, porque sob pressão eu não consigo, tá ligado? Mas eu tô pegando o Geodude. É. Ele tá me dando bundada, que é isso? Meu Deus, foi super efetivo, Mayu, acho que eu matei ele. Eu matei ele! Eu matei o Geodude, eu me matei! Coitado! Não! Tadinho! Meu Deus, já entrei em um Fla Bebê! Azul veio atrás de mim. É lindo o Flabebê azul. Ele é lindo, chat, mas eu vou matar ele. Não, não vou não. Ele é level 18, mano. Flabebê, me deixa embora! Flabebê Gold. Não, eu não quero enviar ninguém, cara. Eu quero que essa Chikorita volte pra dentro. Eu não quero que ela toque ninguém. Eu acho que no mapa tem um Caterpie Shine. Caterpie Shine, mano? É. Se vocês conseguirem olhar aqui onde eu tô... tipo, pelo menos eu nunca vi esse Pokémon que está aparecendo aí. Ah. E ele tem um formato de lagarta, chifrinho do Caterpie. Eu tô indo aí, mas eu tô indo aí. Ele é rosa com azul. É onde tu tá, olha no mapa, ó. Na tua frente. Mano. Um Jirlin em cima de uma árvore. Tu tá vendo? Não parece? Não tô. Só tô vendo um ratatá. Onde é que tu tá vendo isso, cara? Sumiu. Não, pera, sumiu não. No mapa não mostra, né? Só no minimapa. Tô olhando aqui. Não tem nada aparecendo com essa descrição. É, Mayu, acho que é você tá maluca. É o Caterpie Roseo. Eu juro. Eu juro. Você comeu o Caterpie Shine. Não, não era não. Caterpie Shine é dourado. Mano, e o Grimer aqui, mano. Feio, né? Horroroso. Pode. Literalmente. Mas eu queria isso, saber gente. Que Pokémon é esse que é rosa com azul. Ai. Eu querendo subir isso aqui. Pia Misto mandou um real e um centavo. Pera, você sabia que a Chikorita pode? Pode o quê? Ela pode o quê? Voltou! Eu não sei! Zume! O quê? Olha quem!
Obrigada pelo real. Eu não sei onde você tá. Do lado do lojista, onde tu tava? Meu Deus. É um Beedrill Shiny! Eu cheguei. Cadê? Ah, meu Deus, que bagulho feio, Mayu! Por que você me chamou pra ver isso? Mano! Mayu! Que isso, tu correu? Ele é gigante, ele é horrível! Foi muito grande, eu falei! Meu Deus, eu quero ir embora! Nossa, vem, Calo, mata que aquele. Legal! Horrível! Gigante, dourado! Não, vem, me deixa, Flabebê! Misericórdia! É um Beedrill! Horrível! Opa, Gastly. Eu Nossa! Ouvi. A quem? Vazalha! Eu tô traumatizada. Pokémon Fada é forte contra... contra fantasma, né? Não sei. Eu acho que é. O que vocês acham, chat? Vocês sabem? Ai. Se Pokémon Fada é forte contra fantasma? Clefairy! Pega, Clefairy. Pega, pega, pega. Cante, ah, cante. Cheguei. Gastly dormiu. Poxa. Clefairy! É tão fofinho. E o Flabebê é fazer uma fornalha. Fada. Pururi, pururu. A Clefairy tá se curando. Ai, meu Deus. Já meus coelhos. Fada só é forte contra dragão e sombrio, se eu não me engano. Pia Misto mandou R$1,02. Coitada da abelhinha, sabia que se você derrotar ela, ela vai lutador, te dar muitas coisinhas legais? Eu prefiro não ver o Pia Misto. Eu tô traumatizada com aquele bicho gigantesco, cara. Ai. Mas obrigada pelo donate, Pia Misto. It's Pia Misto. Pão com maionese, ou eu gosto, tá? Eu aceitava um agora e falo pra vocês. Ai, é tão bom. Eu nem sei o que eu vou jantar. Peguei o Clefairy. O que você jantou? Esse é baião de novo. Ah, é verdade. Omelete. Eu gosto de omelete. Outro fã bebê. Cara, a melhor coisa que aconteceu na nossa vida foi ter achado essa floresta, tá? Tem tudo que a gente quer, velho. Flabebês infinitos. Dirling no nosso quintal, entendeu? Uhum. Clefairy. É isso aí, mano. Começar a fazer a parede. A minha dúvida é se esse jogo é jogo que você tem que avançar nas cidades. Pia Misto mandou R$1,03. Eu prefiro mil vezes um misto quente do que pão com maionese. É, eu também gosto mais de misto quente, é verdade. Pior que eu não sei, Mayu. Tipo, eu acho que a gente faz sentido a gente ir pra outros biomas e pra outras cidades, pra todos os ginásios. Uhum. Só que ao mesmo tempo eu tô ficando com tanta coisa no meu inventário que tá difícil, entendeu? Quando acabou, me atacou aqui, mano. Tu quer? Eu fugi. Comi hoje um X-Tudão. Eu jogo e chamo de volta. Eu queria um X-Tudão. Ó, pra vocês. Eu vou ser bem sincera, ó. Eu não sei qual a opinião de vocês a respeito, mas acho que hoje a minha janta vai ser sopa de feijão. Ai, eu amo sopa de feijão. Então. Mas tem gente que não gosta, né? Não entendo. Tem gente que fala que sopa não é janta, mano. Dá é, mas é o que tem. É a minha janta. Não, eu acho janta sopa. Pia Misto Quente mandou R$1,04. Então sim, você gosta pra que, mais pra de mim? Quem fala que sopa sou não é tímido. Janta, que toma só de água temperada, entendeu? Pia Misto, eu sou tímida também. Eu sou tímida. Adoro a sopinha. Sopa é ruim, gosto de caldo? Pô, então é porque é sopa, não é bom, né? Mano.
Como que eu te conto isso? Tá, gente, eu preciso de mais madeiras dessa. Eu não sei nem de onde eu tirei isso. Tem um portal aberto aqui. Kanji é muito bom, cara. Eu acho que kanji e caldo verde são minhas sopas favoritas. Já tomou caldo de caranguejo? Não. É muito bom! Eu gosto de caranguejo. É só muito difícil muito de comer, mãe. Eu gosto. Eu nunca comi, eu só tomei o caldo. Porque aqui, tipo assim, sempre tem um lugar, um dia que é chamado Quinta do Caranguejo. Que tem caranguejo tudo que é canto. E aí você pode encontrar em vários lugares. Tipo assim, lugares que estão preparando caranguejo, uhum. Você pede o caldo, eles dão. Com a Entendi. Farofinha, é bom, bom. Não, eu só comi o caranguejo, caranguejo. Vou ter que aposentar mesmo. E é horrível, inclusive. O comer. É muito difícil. É horrível comer. Gente, o meu problema de ter esse Pokémon, essa Chikorita aqui, nesse bioma, é que, tipo assim, eu não estou conseguindo fazer nada, entendeu? Tem que pegar algum tipo diferente. É, mano, eu matei o único que eu achei, né? O meu Geodude. É comestível. Não sei. Meu Deus, um ratatá preto? Ratatá preto? Um ratatá gótico! Oxi! Ai, a mãe nas garras. Gótico, o ratatá é. É o ratatá gótico, gente! Eita! Pia Misto Quente mandou R$1,05. Centavos. Eu gosto muito de pirão. Ah, é muito gostoso. Pirão. Acho que a Mayuyu deve conhecer. Você gosta de pirão? Mano, eu nunca comi pirão também. Ai, é tão bom pirão! Pirãozinho. Nunca Ai, comi, meu Deus, meu Pokémon fantasma favorito, gente. Esse é o momento, Mayu, esse é o momento, vai. Não consigo, eu vi o ícone no mapa, Miss Drivels! Tá tão linda, eu te amo! Vai, chupete, no abismo ainda pra ser essa incrível batalha, entendeu? Pirão é então, top, hein? Gente, eu juro, nunca comi, cara. Tem muita coisa que eu nunca comi, velho. Eu nunca comi baião, velho. A Mayu veio me explicar o que que era e eu, tipo... Ah, incrível, isso parece delicioso. Só que eu não sei. Muito triste. É delicioso. A pirão não é difícil de fazer. Você pega qualquer comida com caldo. Tem um caldo bem temperadinho. Uhum. Aí você bota farinha e mistura até ficar numa textura. Tipo, cada assim, pirão é sabe? Único. É, de caldo, diferente. Tem pirão uhum. de porco, pirão de carne, pirão de frango. Ah. Pirão de peixe é muito bom. Pia Misto Quente mandou R$1,06. Izumi, você quer dicas de como ser a melhor de todas a lendária sonhadora? Frango é no bom. Presente e no futuro. Como, filmista? Gente, tem um Geodude de level 21 aqui, velho. Isso não tem cara de que vai prestar, entendeu? Será que nas cavernas aparecem pokémons? Sim. Diferentes? De terra. Tipo na água que tem também muito Pokémon aquático. Uhum. É bom pegar um aquático pra enfrentar os bichos de planta daqui. Cara, a Miss Divas fez de um jeito aqui pra eu não conseguir tirar o Flá bebê, mano. Ela prendeu no chão. Que isso? Mais o de frango? Ai, eu não faço ideia. Hoje é aniversário da minha irmã e amanhã tem bolo. Tá vendo, vagabundo? As melhores pessoas, elas nascem em abril. Não tem como. Não tem como. É o melhor mês do ano, gente. Quando eu digo pra vocês e ninguém me acredita, sabe? Fá bebê morreu. Fá bebê morreu. É que o Fá bebê nasceu em abril. Será, mano? Com certeza. Eu acho que... Já pensou? Vou lamber ela.
Que isso? Broque. Pia Misto Quente mandou R$1,07. Vá para debaixo da água e mate todos os peixes vulgos Pokémon de água com a chicote, ela vai ser Pug. Ok, obrigada. Eu vou tentar fazer isso, então. Eu vou executar este plano assim que eu sair dessa caverna. É, mano, eu já achei uma caverna na minha casa, véi. A Lupsita conquistou um progresso. Elas crescem tão rápido. O que você fez, Calo? Eu plantei. Ah. Pensei que teu Pokémon tinha evoluído. É, então. Fui enganada. Cara, não vou conseguir pegar meus Divos. Matou o Froak. Gente, eu não tinha uma porta sobrando. O que eu fiz com ela? Ah, eu já botei. Ops. Deixa eu diminuir meu mapa aqui. Eu vou pra esse lado. Boa, Mayu! Fecha o pet. Yes. Na medida certa, tá, meu Fluffy. Vai, Chikorita! Aê. Meu Deus, a Chikorita boiando. Bem que eu acho que eu tenho que usar ataque de planta, né? Eu fui meio ingênuo aqui, tá, chat? A Chikorita aqui! É a minha! É porque aí estava debaixo d'água. Meu Deus, a Chikorita aqui! Quase passaram a mão na minha Chikorita, cara! Essa festa tão estranha. Que é isso? Deixa eu comer, Calo. Vou utilizar a sua fornalha. Ok. Nossa, como eu entro na sua casa, véi? Pela entrada. Aí, pelo outro lado? Aqui, ó. Eu não tenho mano. Eu queria descobrir como pega os tipo fogo, entendeu? Será que tem algum bioma? Pois é. Olha o Pokémon mosquito. Pokémon mosquito. Um passarinho meio beija-flor, meio mosquito. Tá, eu vou em vocês. Cansei de pegar Pokémon, eu acho. É, então, eu percebi, Vagamula, que eu continuei afundando e tomando dano. Mas tudo bem. A gente releva. É o Cutiefly, o nome dele. Bom. Gente, tem uma Pokémon que eu nunca vi antes, mas ela... Ela é muito fofinha. Gossifleur. Obrigada por emprestar sua fornalha. Olha, Calo, parece você. Não, que fofinha! Ela é muito apagada, ela era mais vermelha. Eu nunca tinha visto. Ela vai a Chikorita. Muito obrigada pela dica, tá? Mas ela era mais misto. Vermelha. É muito fofinha. Minha Chikorita agora vai ficar como, fi? Bombada. Eu queria que meus pokémons evoluíssem, mas até agora nada. Olha, Izo. Oi. A Calo, não se conhece também. Pia Misto Quente mandou R$1,08. Os Pokémon de fogo aparecem no bioma de mesa e montanha. Atrás de tu. Ah, ó. Parece a Calo mesmo, velho. Eu amo a Miss Magius também. Eu amo. Olha a Calo, já toda avançada. Olha o Palmyard. Eu taquei a Chikorita no nada. Eu vi, tadinha, nadando, olha. Tadinha, velho, tadinha. Cadê? Olha, minha Miss Drivos. Ai, eu adoro ela. Ela é muito fofa. Nossa, o bicho é level 29. A Isa entrando nas lutas sem ver a vida dos bichos. É porque não dá pra ver, é maior, ele tá embaixo da água. Ah, tu tá farmando nos de água, esperto. Vamos dar um mega drink aqui. Eu tenho, tá, ó. Olha o Flabebê ali.
Ai, cara, vai dar tudo errado, mano. Vai dar tudo errado nisso aqui, cara. Eu não consigo fugir, eu quero fugir. Ah, deu tudo errado! Vou ter que ir lá, mano. Eu perdi, velho, eu perdi. Eu consegui perder, porque o bicho é level 29. Não, agora tem realmente a Chicorita aqui. Gente! A minha tá desmaiada. Gente! O que é? Olha aqui na água! Meu Deus! O quê? O que é isso? É gigante! Cadê a Mayu, cara? Meu Deus! Tô curiosa, calma! O que bate água? O que bate água? Quê? É planta. Planta no... Não, calma, deixa eu ver. Aqui, mulher, é gigante. Olha ali, ó. What the fuck? O fala gigante. Eu vou morrer. Calo debaixo d'água, meu Deus do céu. Mano. Que bicho é esse, hein? Vai ser um girino gigante. Eu quero aquele que tá do lado da Calo. Bolota. Eu que vou lá, vai. Amada. Amada? Sim! É que toda vez que eu jogo Pokémon, eu pego uma e coloco o nome de Amada. Não é esse que você quer, né? É a bola que tu quer, Calu? É a bola! Ah, não! Gente, eu acho que eu tô vendo ali uns gelos. Eu vou morrer! Meu mundo caiu! Gente, eu acho que tem gelo ali pra frente, ó. Opa, será que tem tu, Mayu? Pokémon gelo! Vamos lá. O Goguento! Vamos lá. Tem gelo, sim! Oh, meu Deus! O Poliwag nadando ali que bonitinho. Vamos. Tem uma Chicorita no mapa, eu acho que não é a tua. Porque ela tá mostrando no mapa. Não, eu acho que a minha tá guardada. Não! Amada, para! Amada batendo nela. Tadinha da Calo, cara. Opa. Ok. Como que eu subo isso agora? Os Magikarp nadando na paz. Gente, por que eu quebro esse negócio? Ai. Eu não sei se tem Pokémon diferente aqui, hein, Mayu? Deve ter. Ó, tem um Tentacool ali. Ó, aqui, ó. Tem neve aqui, ó. Eita. Ali, ó. Calo, a gente veio num bioma de neve. Uhum. Logo à frente. Ó, tem um de gelo. Opa. Ali de neve. Aqui. Ih, tá nevando, tá, hein? Cara quadrado. Meu Deus, não consigo pegar a Amada. Uau, a neve. Olha, tem uma Pokébola ali. It's so beautiful. It's so beautiful. Ai, isso destruindo tudo. Eu peguei uma Luxury Ball. É. Olha, tem aqueles foquinha com a língua pra fora, bobão. Peraí. Tá na água, ó. Cadê? Tá mostrando no mapa, não tô vendo. Tá ali, ó. Tá ali, olha, eles são tão burrinhos. Peguei! Ah, hey! É o Cio, o nome dele. Nível 15. Hã? Ah. Pia Misto Quente mandou R$1,09. Sabe qual a diferença do... Sim, banheiro e da bicicleta? Ele é engraçadinho. A diferença do banheiro e da bicicleta? Alguém sabe qual a diferença do banheiro e da bicicleta? Não. Eu não faço ideia. Ah, olha. Que feio. E aquele pequenininho ali em cima, que bonitinho. Parece um sorvete. Vanilite. Um Vanilite. É muito fofinho. Pia Misto Quente mandou R$1,10. A bicicleta, tem você senta água pra correr. O banheiro você corre pra sentar. Mano, isso faz total sentido. Vocês sabem qual é a diferença do banheiro e da bicicleta? É que, claro, o banheiro... Não, calma. É... Putz, não, putz, calma. É que, ó, presta atenção. Tô pensando. É que a bicicleta você senta e corre. E o banheiro você corre e senta. Entendeu? Incrível.
Incrível, cara. Incrível. Comer um bacalhau aqui. Tô até sem palavras. É, mano. Tipo, aprendi muito hoje, viu, nessa live. Ia falar pra vocês. Educativa. Não sei, eu pensei que fosse ter mais Pokémon de gelo. Então, ainda disappointing. Será que tem que estar no gelo-gelo? Tipo, sem ser... Ó, oh, pra cada eu acho que tem, hein, gelo-gelo. Tenta achar. Que parece, mas... Sem ser esses icebergs, sabe? Aham. Uhum. E sim o bioma. Procuramos. Também tô tentando. Tá difícil. Ah, essa aqui é a casa da Isa. É o buraco, ela achou o buraco. Eu achei o buraco perfeito, cara. Ui, ui. Que eles ficam tudo debaixo d'água. Então. Gente, eu vou fazer um bote e eu vou pro infinito e além, entendeu? Só que aqui não tem madeira. Deixa eu ir junto, eu tenho madeira. Ai, cadê você, Mayu? Eu fui pra um lado, tu foi pro outro, meu Deus. Eu tô indo, calma, eu tô indo calma, de encontrar você. Eu só quero focar, amada. Eu só quero achar você do Pokémon, tô perdida, cadê? É no centro da vila, Calo. Não tem como marcar o waypoint? Tem. Tipo assim, se tu olhar a vila, tem um lugarzinho vermelho e um lugarzinho azul, entendeu? É isso. Se tu for reto um pouquinho pra esquerda... Pia Mistoquente mandou R$1,11. Esquerda um pouquinho. Sobre o que mais gostaria de aprender? Ela tá indo pra cara, frente e aprendiz pra trás. De Pia Mistoquente. Esquerda, Calo. Eu queria aprender... Não, outro lado, tuas costas agora. E no que Pokémon fada bate? Eu também... Porque eu tô com alguns, entendeu? Aí eu acho são que são os melhores. Então. É. Cadê tu, Isa? Aqui, ó. Tô indo na sua direção. Ah, tô aqui, tá vendo? Tem uns Pokémon aqui embaixo, parece uns... Não sei o que é isso. Oi, Natália! Boa noite! Olá, you like, hein, chat? You like? Cadê? Peguei. A Calo então. Vem? Boa noite. Vamos, Calo. Eu tô pegando a amada. Ô, gente. Antes disso aí, tá ligado? Eu vou dar um mijão, eu já venho. Eu também tô apertada. Vou dar um mijão, então. A gente já vamos volta, chat. Aqui, tá ligado? A gente já volta. Calo, cuida não do chat. Não, né? Tô cuidando. Eu já venho. É. E aí, família, como é que vocês estão? Já deixaram o like? Já compartilharam com os amigos? Se inscreveram no canal? É isso. Fala mal delas? Fala mal de tu, vagabundo. Vou falar mal de tu. Fala mal das minhas amigas? Que isso aí? Que isso aí? Tá achando o quê? Tá achando o quê? Tá achando que nós é o quê? Tá achando que a gente é vacilona? Sonhada. E o debut quando? Dia 31 de fevereiro. Como é que vai, Major Carlos? Estou bem. Eu tenho a amada comigo, agora eu sou feliz. Amada, eu te amo, amada. Busco pretendentes, não sou Tinder. Incrível a capacidade gamer da Izumi de virar uma cadeira. É incrível, cara. Uma confortável. Ai! Tomei choque do meu headset de novo. Oi, Dani! Como é que você tá? Como acorda uma entidade de gelo? Acendendo um fósforo. Que Dani! A danificada que vocês deram no like aqui dessa live. Deixa um likezinho. Vapo, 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 vapo. Deixa o like. Isso mesmo, rapaziada. Deixa o seu like nessa live. Compartilha com os amigos. Se inscreva. Uhul, uhul, uhul.
Alô? Voltei. Como eu faço pra descolar uma criança da parede? Oi? Tira a fita que tá segurando ela. Tu grudou tua irmã na parede, vagabula. Vagabula não fez nada. Misericórdia. Ai! O que tu fez, Calo, com o meu chat? Que os caras tá colando os outros na parede. Eu não falei nada. Ai, chat, vocês estão falando mousepad, eu queria compartilhar algo com vocês, mano. Véi. Cara, hoje, exatamente hoje, eu estava falando para a Calopsita parar de comer e beber coisas perto do teclado, certo? É... Eu queria dizer que hoje o meu gato, ele passou na frente aqui do meu computador e ele derrubou um copo de coca. Pianista quente mandou R$1,13. E eu falei Pokémon hoje, cara. Pokémon bate Pokémon dragão. Dark lutador e apanha pra veneno e metal. Ah, beleza, misto. Eu vou tentar lembrar disso. E aí eu cobrei ela, entendeu? Eu falei, Calo, olha só. Para de comer, entendeu? Você já perdeu tantos teclados. E aí, tipo, o karma agiu, tá ligado? Sozinho. Falou mal da... Oi, Square! É? Squirtle. Tu tá vindo aqui, Calo? Tô, mas tem um Squirtle aqui. Levantei. Oh, voltei. Acredito que a Calo não chegou até agora. Maria. Eu tava procurando, eu vi que vocês estão, não consigo abrir o mapa. É Jota. Pera, tem um bichinho azulzinho aqui que eu não sei. É pra tua direita, Calo. Que isso? Puxa, bicho! Isso! Cadê você? Olha aqui! Atrás de tudo! Tudo aqui atrás, mulher! Mano, como é que vocês chegaram ali? Nadando. Olha ali, ó! Puxa, bicho! É tu, Mayu! Olha a Mayu, chat. Ele tá ranhento. Um ranho saindo. Ele tá muito ranhento. Iguais. Mas ele tem um Pokémon que parece um... Eu ia falar, parece um Digidon. Porque eu esqueci o nome do negócio. É o catarrão do nariz dele, tadinho. Mano, parece um... Tem até o meu sonhão. Mano, como é que é o nome disso, cara? Ok. Não consigo. Pegar. Que você usa pra navegar no barco? Bússola? Não. Lemo? Remo? Não. O leme. Circo? Um circo? É bússola, mulher. Não. É o leme. Não sei. Um círculo? É que você segura e vira o lado do barco pro lado do outro. É um leme. Então ele parece um leme. Hã? Olha esse. Forma de um leme. Nível 28, mano. Que isso? Ah, velho. Eu construí a casa. Aí você começou a construir a casa e aí já tá indo embora. Não, não tá indo embora, não, mano. A gente tem a base, só que tem que explorar, né? Pra achar outros. Temos que pegar, eu sei, pegá-los. Tentarei, eu tentarei, Ô, Mayu, tu tá indo embora? Não, tô só rodando aqui. É porque tem outro bem aqui, ó. Chubichu. É Cubichu. Cubichu. Tô chegando. Olá, Calo. Olha a Mayu. Aonde? O Cubichu. Ele deslizando. Eu sou louca. Meu Deus. Vai, eu sou louca. Ai, minha Chicori. Eu sou maluca. Jade, o que é bom contra olha, Pokémon de gelo, cara? É fogo. Eu não tenho fogo, cara. Eu não tenho fogo, Mayu, mas eu tenho um sonho. Vai trocando os Pokémon, vai trocando. É um time todo. Tackle um, funciona entendeu? Melhor do que meu ataque de planta, chat. Lutador. Lutador também, ó. Nossa, morri, mano. Chocando um total de zero pessoas, entendeu? Ô, oh, mano, que é isso? Você sabe mano, cadê meu Pokémon? É, gente, então eu vou fugir, mano. Não vai ter como. Não consegui. Então toma, filha. Magikarp. Ei.
Um ataque crítico. Pronto, já era minha Magikarp. Durou muito pouco, cara. Toma, Cocodile, mano. Corre. Não consegui. Morri. É, Mayu, bem que eu devia ter te ouvido, viu? Meu Deus, você é a coisinha... Espira. Ah, escapei. Fofinho. Sim, é muito bonito. Foi amada. Tá, o teu bot. Vocês querem que direção? Tá, caiu o bot, mano. O quê? O quê? O quê? Tacar o bote com o quê? Pra cá, então, que é mais longe. Pia Misto Quente mandou um real. Não, aqui, Pokémon, ó, Pokémon de gelo, Aná, pra lutador, fogo, pedra e metal. Tchau, Cubichu. Tá. O pior é que, gente, eu não gosto de Pokémon de metal, eles são tão feinhos. Mano, a bolinha. Ele é muito desgraçado, muito mano. Muito fofo, cara, muito fofo. Chat, meu gato tá atacado, ele tá destruindo tudo aqui, peraí. Coisinha mais linda. Um momento. Ela deu um beijo. Ela brigando com o gato, ela brigando. Pronto, eu voltei. Mayu, volta aqui, Mayu! Aqui que não tem nada. Mas eu... Mayu, cadê meu barco? Fazer dois, né? Tu tá com a minha bicha. A tua bicha. Tá na mão, minha aliada, sempre que precisar, é só chamar. Tô. Joguei o barco em alguém. Roubaram meu barco. Meu barco está indo pro além, cara. Ai, pronto. Calo jogou na água. Calo, mano, teve zero consideração aqui pelo meu barco. Eu joguei na água, joguei no gelo, só que escorregou. Mano, a gente se botou numa situação meio complicada pra vocês. É muito fácil, e por aí não. Ai, eu barco. Que bonitinho. Ele vira aquele mamute. Mamute. Tem muitos cubichus, já sei onde pegar. Eu não vou correr porque eu tenho pouca comida comigo. Tadinha, cara. Não me lembra, não. A gente tá vivendo, mano, só da... Exploration. É. Onde das cerejas que eu encontro no caminho. É verdade, eu tenho bagas. Isso cheia dos Pokémon de planta que é fraco contra a gente. Não me lembro dessas coisas. Eu já mandei o pé, cara. Rapaz, foi só... Ai, sei, bora. Lembra que eu só enxergo dois chunks à minha frente. Olha, eu achei um templo d'água aqui embaixo. Ai, não quero ir pro oceano, não. Oxi, por que tu não quer ir pro oceano? Eu tenho medo. Fica aí, mulher. Explora a terra enquanto a gente explora o mar. Calma, eu tô... Mas é, eu não tô vendo nada de ilha. Coisa só de gelo. Nossa senhora. Olha, achei um barco. Terra. Eu achei um barco, gente. Eu vi terra. Não tem nada, só tem amadas. Muitas amadas. Eu assustei com elas, eu assustei. A areia aqui é rosa ou é impressão minha? Isso. É areia rosa. Oxi. Peixe. Nossa, esse é o melhor baú que eu poderia ter recebido, mano. Só é peixe. Areia rosa. Heart scale. A pretty heart-shaped scale that's extremely hard. Some people are happy to receive. É a família, Calo. O quê? Sim. Os periquitos, os chatote. Olha. Tem pokebola aqui, tipo, não tava... Olha que bonitinho o quadro, chat. Mano, o Wigglytuff é muito feio. Eu vou roubar pra mim esse quadro. É areia rosa. Ai. É areia rosa. Eu não consigo. Essa madeira aqui também é diferente. Ai. Ai, pronto, nossa. Consegui. Parece um santuário, oh. Né? Oh, areia rosa e areia rosa. Vou pegar essa caneca pra mim também. Tô passando a mão em tudo aqui dos caras. O que é isso? É uma geladeira! Ele tem... Ai, meu Deus. Ele tem uma geladeira, cara. Oi? Sobe aqui. Uma caixa de papelão. Um navio? Eu vi um navio. Eu tô dentro de um navio, velho. One Piece!
One Piece. Aqui no barco, Calum. Aonde? Mulher do lado do lago, olha, tem um né? PC aqui lago, em cima. Né? Tem um olha computador. Barco, tô rindo. Meu Deus, Old Fisher. Ela indo pro lado contrário. Ok. Ah, mano, o Tristan tava indo pra onde? Não entendi. Aí. Calo. Você consegue ver o minimapa? Eu tô olhando. Não tá não, porque eu tô indo pro outro lado. Coitado. Calo, você consegue ver o minimapa? Pia Misto Kent mandou um real e um centavo do You Speak English? Oh my God! Olha a Ilha Rosa! Você tá em outro lugar? Oi, Pia Misto, desculpa, alguém escreve pra mim o que o Pia Misto tá. Eu sou uma péssima pessoa, Pia Misto. Eu não consigo fazer mais de uma coisa ao mesmo tempo. Eu não sei por que nesse... Eu não sei se eu tenho que configurar isso. Talvez as meninas que fazem live mais tempo no YouTube saibam. Mas, tipo, na Twitch, ele me avisava. Ele me mostrava a mensagem que me mandaram. Quando me mandaram um pix, sabe? No chat. Uhum. O YouTube não aparece. Não. Tem como você ativar. Uma cidade. Hein? Uma cidade portuária. Oh, my God. É o porto. Legal. Gente, eu tô pegando a areia rosa. É um porto Pokémon. Que lindo. Vou dar a volta pra te ver o tamanho. Eu quero ir ver. Uau, olha que lindo o carro. Gente, não abandonada. Como abre o mapa mesmo? Olha no mapa, é J. Nossa, eu não sei nem pra onde vocês foram, cara. Vocês estão pra direita ou pra esquerda de onde a gente tava? Pra direita. Acho que aqui é um ginásio. É pra baixo. Eu acho que é um ginásio também. Ó, vai pra direita. Um pouquinho mais pra direita. Mais. Vai naí que tu acha. Tá. Vai só um pouquinho pra direita. Só um... Ui. Isso. Ok, ok. Vai nessa direção que tu acha. E o misto do You Speak English? Oh my God, foi isso que ele falou? Oh my God. Foi isso que ele falou? Eu não sei. Mas sim, eu falo inglês. This is so beautiful. Oh my God. I'm coming, guys. A Isa vai querer morar aqui, né? No barco? É literalmente aquela cidade da menina, do cara. Tem uma estátua de Lugia. Do quê? Lugia não, é o Lapras. Lapras, é um Lapras. Eu tinha visto de longe, parecia uma Lugia. Gente, eu cheguei. Tem um Dratini na água! Dratini! Ai, tá muito fundo. Tchau, calma. Eu vou descer. Mulher! Cheguei. Tu vai morrer. Vou não. Eu cheguei. Sim, eu gostei. Eu acho que no meio é um ginásio. Tô roubando todos os peixes dos baús. Ui, é verdade, né? Tem pokebolas. Ui. Foi a esmeralda. É um good rod. Fluffy Tail? Fluffy Tail? Ah, um brinquedo que atrai a atenção dos pokémons. Garante que você consiga escapar de qualquer batalha selvagem. Batalha com Pokémon selvagem. Ok, legal. Só lembrar de usar, né? Mano, o que que é isso? Momo Milk? Oh my God. Eu não quero falar sobre isso, chat. Que isso aqui? Nossa, tem um negócio que preto. Que saindo isso? Daqui. Gente, eu acabei saindo explorando. Eu me empolguei. O que é isso? Gente. Oxi. Ah! O que que é isso? É uma... Gente! Vou ver na live. Ah, é pra você enfrentar pokémons bosses. Oh. Você acha que é o Meganium. Inclusive. Olha, tem uma estátua do Lapras. Não, mentira. É a última evolução do Sylveon. Qual é a última evolução do Sylveon?
Silvio, não, meu Deus, Snipe. Mano, tem uma TV. Aí eu entrei aqui na casa. Isso tem uma tipo uma raid. Entendi. Roubando todas as comidas existentes. Mano, como eu queria uma mochila. Será que a gente consegue fazer mochila? É bom dar uma olhada, né? Serperion, isso, obrigado, Serperion. Se liga a TV! Aparece! Aparece! Sim, é isso que eu falei! Descobrindo a tecnologia. Nossa. Gente, vou roubar essa carta pra mim, tá ligado? Ela tá muito bonitinha pra eu só deixar de lado. Pera, deixa eu botar nesse baú aqui. Tem uma casa aqui com computer, véi. Então, cara, esse aqui tem um subsolo com computador, entendeu? Cama, quadro. Isso aqui é o paraíso. Tem um NPC em pé na água. Oxi! Ela não tem nome, é só tipo level 15. Que medo, mano. Tá Mayu, biquinho, não... Tá Mayu não chega perto, Mayu. Eu cheguei perto. Meu Deus, mano. Olha, chat, parede. Tem um fogãozinho. Inclusive, vamos deixa... Vamos morar aqui e vamos surrupiar. Vamos surrupiar. Eu botar. Ih, não faz... Não tá bom, deve ser só do Pokémon, né? Ai, achei outro tomando banho. Meu Deus, isso precisa não me dar. Me do oceano tomando banho. Não é muito seguro, galera. Que medo. Eita. A geladeira tá ao contrário, coitada. Mano, eu achei uma espada de safira. Eu tô com uns negócios estranhos aqui que eu não sei se dá pra fazer. Arma. Pia Misto Quente mandou R$1,46. Infelizmente, minhas forças foram embora. Deixo gente, aqui minha última mensagem. Até breve, maravilhosa Izu. Até breve, Pia Misto. Muito obrigado pelos donates. Ajuda demais. E obrigado pela companhia também. Pia Misto fofinho. Pia Misto. Pia Misto. Kimi no tori toni na. O que tem aqui pra cima? Ô, gente, eu gostei real dessa casa, tá? Mas eu não me vejo morando num ginásio de água, sabe? Será que eu tem de fada, bem. Mano? É isso que eu tô pensando. De planta, já pensou num ginásio de planta? Então... Olha só, Izu, sua evolução. Você achou a evolução do Geodude? Achei o Gravel. Eu não lembro se é o Gravel a evolução do Geodude, mas parece. Eu não lembro também. Tava, você achava algum lugar com lava, entendeu? Pia Misto Quente mandou R$1,02. Pode ficar é tranquila. Apenas fiquei embasbacada que você um sabe falar inglês, oh my god. E é uma escada que leva pro subsolo, entendeu? Mas por que, Pio Misto? Eu acho uma coisa comum, na verdade, hoje em dia. Ai! Ok, eu tô bem. Por que que eu sou assim? Gente, alguém descobriu onde é o centro Pokémon daqui? Acho que é isso. É o vermelho. É que é isso. Por essa coisa gigante, eu acho que é. Meu Deus. É? Oi, moço. Olha, tem duas enfermeiras Joy. É, cidade rica, pode. Mas então, Piamito, não, eu falo mais idioma também, eu não falo só inglês. Mas tipo... Uai, entendeu? Ela fala mineirês também, ó. Mineirês? É, então, tá vendo? E eu tô andando tanto com a Panchi, com a Kalo, até com a Mayu, né? E daqui a pouco eu vou estar com sotaque nordestino, cara. Oxi. Então, não, daqui a pouco eu vou usar um oxente. Não pode. Tacar um pode. Eu acho muito fofo, cara. Eu acho muito bonitinho. Gente. Oi. É.
Eu achei um Absol. Nossa, eu odeio Absol, velho. Eu tenho trauma de Absol do Pokémon Unite. Eu vou tentar. O Absol do Pokémon Unite me fez repensar toda a minha vida. Só que assim, ele é nível 35. E é uma fêmea, meu Deus. Ai, Mayu, você consegue. Mano, cadê os Pokémon? Mineiros são muito legais. Manda um salve pra Minas, Jesus. Salve, Minas. É nóis. Oi. Peixe. Eu vim aqui matar Pokémon, mas não tem Pokémon. Tem. Tem os peixes aqui em volta. Pokémon foram dormir, cara. Vou tacar minha Chikorita sem rumo aqui. Será que ela acerta alguém? Não. Que foi, Calu? Que medo. Eu me dou um presente, isso, vem cá. Onde você tá? Eu tô onde você tava. Calma que eu caí aqui no chão, entendeu? Oi. Oi. Só vem, tá na escada do teu lado, mulher. Ah, olha. Ops. Calma. Ai. Ok, subi. Oi. Que isso? É uma fotinha do Totodile! É. Velho, que bonitinho! Como será que usa? Coloca tipo... nos quadros. Mano, muito bom, muito bom. Gostei, gostei. Verdadeiro Piamisto mandou R$1,03. Não tenho forças, mas estão se passando por mim, porém quais outros idiomas vocês sabem falar? Nossa senhora! O que foi, Carla? Eu entrei dentro do ginásio. É, eu falo inglês e eu falo coreano, o Piamisto. Ele vai morrer por veneno, não. Eu queria aprender alemão, mas aí já tá um pouco além das minhas capacidades no momento. Não! Eu tô perdida. Vem aqui. Olha, mais uma canequinha. Ai. Eu vou levar esses barril pra decorar minha casa, porque eles são bonitos. Peguei! Ah! Oh my God! Boa, Mayu! Eu amo Absol, mano, ele é tão foda. Ai, eu me prendi de novo. Socorro! Que isso, cara? Os NPC estão fazendo uns churas. Eu tô no ginásio aqui, mano. E o ginásio é muito forte. É? Mas tu tá fazendo ginásio? Eu entrei sem querer. Ah. Eu nem sei onde é. Será que é aqui? No meio? Uhum. Então, não sei se esse é o meio. É o maior. Mano, essas cadeirinhas dessa cor também é bonitinho. Eu não consigo sair. Nossa, isso é um NPC. Eu achei que era Mayu, cara, do jeito que tava andando. Que assustador. Não! Que foi? Verdadeiro Piamisto mandou R$1,05. Sabia que você era meu tupo champion assim que eu te vi. Eu sei falar inglês e espanhol e rumo ao coreano. Boa, boa, Piamisto. Espanhol, o meu espanhol é espanhol do Rebelde, entendeu? É. Tudo que eles falam em Rebelde e cantam, eu sei. Outras expressões, assim, eu não tô sabendo. Mas, um solo queda tras silêncio, eu sei. Sabe como é, né? Gente, podemos encerrar por aqui? Yes. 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 Sachi, eu me vou, ok? Quem ainda não deixou o like, dá tempo. Deixa aquele likezinho. Eu estou cansadinha hoje, né? Como eu disse pra vocês, eu fiquei o dia inteiro
em live. Foi meio loucura. Eu gostei, eu confesso. Eu preciso confessar isso. É uma experiência, isso. Né? É uma experiência e foi bom. Tipo, é bom chegar no final do dia e ver que, pô, eu consegui, tá ligado? Eu consegui. É bom, é recompensador. Enfim, eu vou mandar uma raidzinha. Alguém sabe alguém? Vamos em quem? Eu também não sei. Vamos só ver. Só queria ter uma dúvida. Chat, rola a gente dar uma farmadinha em off? Porque meus Pokémon estão nível baixo. É, cara, vocês deixam a gente farmar, chat? Deixam. Bora pra Kaz? É verdade, né? A Kaz vai abrir live, gente. É verdade, hein? Vou mandar pra Kaz, então. A Kaz, eu acho que ela vai abrir às 9. Uhum, ela tá programada. Vou mandar pra Kaz. Ela vai abrir daqui a pouquinho a live. Ela vai jogar aquele jogo que a gente tava jogando ontem. É Content Warning. E que a gente jogou hoje também. Verdadeiro Piamisto mandou R$1,06. Não se vá. Quem controlará as estrelas para formar impecáveis constelações. Oh, que fofo. Acho que esse foi o pix mais fofinho que eu já recebi. Mas pode deixar, Piamisto. Porque eu preciso estar descansada para continuar, entendeu? Controlando as estrelas e todas as constelações. Então, eu vou tirar um sono bem de princesa agora, depois desse dia atarefado. E vou deixar elas tirarem também, elas merecem. Se bem que a Kalo vai estar na collab, tá? A Kalo vai estar na collab, não sei se a Mayu ainda vai. Vou não, já. Vai não? É, tadinha. Enfim. Enfim, meninas. Muito, muito obrigado pela companhia de vocês. Obrigada por chamar, eu quero jogar mais. Semana que vem, possivelmente, estaremos de volta com o nosso Pixel Moon. E é isso, chat. Beijinhos. Fiquem com a Cares. Mua. Mua, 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 mua.